Bom dia, comunidade! Nós estamos nos aproximando da festa de Shavuot, estamos falando da entrega da Torá, que ela foi dada num deserto. Né? E os sábios perguntam, por que num deserto? Um lugar tão difícil de se viver, por que Deus haveria de entregar a Torá logo no lugar onde seria muito difícil cumprir a Torá? Aliás, essa mesma pergunta surge quando nós vemos o nascer do povo judeu. Onde foi que nasceu o povo judeu? O povo judeu nasceu na escravidão do Egito. Ou seja, quando desceram para o Egito, a Torá fala que foi a família de Jacó que desceu para o Egito. Quando eles saem do Egito, é o povo de Israel que está saindo do Egito. Ou seja, a formação do povo de Israel é no Egito, e não somente no Egito, que era o lugar mais imoral, mais idólatra que tinha no mundo naquele momento. Não só que nasceu lá, não só que o povo de Israel se formou lá, mas na situação de escravo no Egito, ou seja, uma situação super desvantajosa, né? Com todas as dificuldades da escravidão, aí nasce o povo judeu. Por que tanta dificuldade? Por que o povo judeu tem que nascer já numa escravidão? Por que a Torá tem que ser entregue no deserto? Por que não podia ser entregue na cidade? Na área urbana é muito mais fácil a gente chegar até ela. Dizem os sábios para nós que a Kadosh Baruch Hu estava querendo fazer um super povo de Israel. E a gente sabe que para se tornar super tem que passar por muitas dificuldades. Quando nós estamos na academia fazendo ginástica, tentando melhorar o nosso corpo, certo? A gente pode fazer halterofilismo, a gente pode fazer exercício com pesos na mão. A gente sabe, a regra é muito fácil, é muito lógica. Se eu pegar 2 quilos na mão, eu estou desenvolvendo a minha musculatura, né, todo X. Se eu pegar 4 quilos na mão, vai desenvolver muito mais. Quanto mais peso, mais músculo. Quanto mais peso, mais sarado eu vou ficar. Ou seja, Deus ele queria fazer da gente uma academia espiritual. Ele botou a gente no lugar mais difícil, no lugar mais difícil. A Torá foi entregue no lugar difícil. O povo nasceu no lugar difícil porque Deus estava querendo fazer dali um super povo aparecer. E realmente, se a gente olhar agora que nós estamos 3.300 anos de história do povo judeu, a gente vê que a gente deixou para trás todos os impérios que quiseram acabar com a gente. Começando no Império Egípcio, Império Babilônico, Império Grego, Império Romano, Império Assírio, enfim, todos os grandes impérios. E até mais recentemente, né, o comunismo de Stalin, onde era proibido completamente qualquer ato judaico na União Soviética, sob pena de prisão, sob pena de morte, etc. E, no entanto, o stalinismo caiu, o comunismo caiu, a cortina de ferro caiu e o judaísmo ficou. O povo judeu ficou. Realmente, esse povo, ele passou por uma boa academia e ele está pronto para enfrentar o que vier na frente dele. Não que nós somos algum ET, alguma coisa extraterrestre, alguma coisa muito especial. Nós somos seres humanos como todo mundo. Mas nós temos uma coisa que Deus deu para nós, a Torá. A força da Torá, ela nos dá essa força para a gente transpor todos os obstáculos, e que não foram poucos que apareceram na história do povo judeu durante esses milênios de história. Mas nós conseguimos transportar todos eles. Por quê? Porque nós temos a força da Torá. Aliás, eu falei antes que nós não somos ET, somos simples seres humanos, mas eu acho que nós sim somos ET, sabe? Sabe o que nós somos? Nós somos ET, estudiosos da Torá. E por isso nós estamos aqui. Am Israel Chai Vekayam. O povo judeu está firme e forte para contar a sua história. E nós temos que saber que cada vez que aparece uma dificuldade na nossa frente, Deus já colocou dentro da gente as forças para a gente transpor essa dificuldade. Não existe nada impossível para nós, né? Como diz o ditado popular, o impossível, o difícil a gente faz logo. O impossível vai demorar um pouquinho mais, mas nós conseguimos chegar lá. Am Israel, Chai Vekayam. Bom dia para todos, muita saúde para todos.